Olá, tudo bem? Eu sou Michel Scava, estou aqui hoje na DJ Ban para apresentar para vocês dois produtos muito bacanas da Akai. Um deles é o APC 40MK2, o outro é esse controlador USB, o Akai MPK 49. Esse workshop faz parte de um projeto da eMusic Brands, que é a importadora de marcas como Akai, Alto, M-Audio, Numark e outras, em parceria aqui com a DJ Ban. E esse workshop faz parte de um projeto chamado Music Weeks, então vocês vão poder acompanhar alguns workshops de produtos dessas marcas, apresentado por grandes especialistas, parceiros da eMusic Brand e professores também da DJ Ban. Eu gostaria de apresentar esse produto para vocês de uma maneira que vocês entendam como isso pode servir para vocês na prática. Muitas vezes alguns workshops podem parecer muito técnicos e vocês podem se perguntar depois: pô, legal, o Michel usou a controladora para isso, ele disparou clipes na PC, mas na prática, como vai servir para mim se eu trabalho com uma CDJ, ou se eu trabalho com um controlador do Traktor, ou se eu sou apenas um tecladista e não sou um DJ? Então, a grande finalidade é explicar e fazer com que vocês entendam a potência, o potencial desses equipamentos para o ramo de atividade pessoal de cada um de vocês. Antes de mais nada, eu vou pedir para vocês que estão aqui se apresentarem para a gente, até para as pessoas que estão acompanhando em casa. Eu gostaria de saber o nome de vocês, saber o que vocês fazem, se vocês são músicos, produtores. Então vamos começar por você que está com o microfone na mão já. Meu nome é. Está funcionando o mic? Funcionando, pode falar, né? Meu nome é Lucas, eu sou músico iniciante, eu diria, eu escrevo rap. E eu queria começar com produção, né, de música. Então eu tô aqui mais para conhecer mesmo como é a prática da produção. E, enfim, acredito que seja isso. Que bom, bem-vindo, Lucas. Obrigado. Próximo. Bom dia, Bom dia. me chamo Luciano, sou produtor, arranjador e músico, né, e queria acrescentar no ramo profissional essa parte eletrônica, né, que hoje Que tem legal. um mercado bastante Isso, a gente vai falar sobre em isso. crescimento. A influência, né, Isso. da música eletrônica em vários estilos, não só, né? Bom dia. Muito bom, bom dia. Bom dia, meu nome é Gabriel Romitelli. Bom dia, Eu Gabriel. sou advogado, mas mexo com música já a vida toda. E de uns 5 anos para cá comecei a usar o live, meio que hibridamente, misturar com sons orgânicos e analógicos. E cada vez mais estou me envolvendo com produção musical e conhecendo os caminhos Que legal, que dessa bacana. área. Bom dia, meu nome é Marcelo, eu sou um cientista, e sou entusiasta da música eletrônica e da produção musical. Eu, para quem está em casa, eu, né, é legal. Eu acho que a gente está com quatro pessoas que representam muito bem o público-alvo desse workshop hoje. É claro que esses equipamentos são muito populares para os DJs, né? Mas o importante é vocês entenderem que vocês podem trabalhar com Ableton Live, com a PC 40 e com o MPK 49 de milhares de maneiras possíveis, né? Não só dentro de um stage de música eletrônica, mas no palco como um artista, dentro de um estúdio, produzindo beats e programações para os seus discos, você como um cantor, compositor, né, de rap, hip hop, montar suas próprias bases, fazer, quem sabe, você mesmo suas performances ao vivo, você como um entusiasta da música, ter o seu setup em casa para, quem sabe, compor as suas músicas e sequenciar e fazer suas programações. Então, eu acredito que vocês representam muito bem o público-alvo, assim, desse workshop. Falando um pouco sobre a minha carreira, eu gostaria de me apresentar para vocês, para quem não me conhece. Eu sou um músico, já toco há 15 anos, comecei a estudar piano muito cedo, com 8 anos de idade eu já estudava piano, e com 16 anos
eu já comecei a fazer alguns trabalhos tocando com bandas. Eu comecei tocando com bandas de pagode da vila, isso passou para bandas de pop rock. E isso foi me apresentando pessoas, eu fui conhecendo pessoas e o que me deu assim, a oportunidade de hoje, depois desses 15 anos, ter trabalhado com muitos artistas como Ivete Sangalo, Lu Santana, Laura Pausini, Vanessa, KLB, Grupo Pixote, Raça Negra, enfim, artistas de muitos, de áreas muito distintas, né? Eu acredito que isso se deu, essa oportunidade se deu por eu sempre ter sido um cara que respeitei muito as características de cada linguagem, entendi a importância de você ter o acesso a cada uma delas, sabe? Algumas pessoas dizem, poxa, eu sou um cara do rock, eu sou um cara, né, da música eletrônica, do house, eu sou um cara do drum and bass, né? Dentro da própria música eletrônica, às vezes, tem muitas subdivisões, né? Eu sou um cara do sertanejo. Às vezes, as pessoas se privam de misturar as informações disso. Isso só vem agregar na carreira de vocês, nas possibilidades de onde vocês podem chegar. Eu fui, durante 3 anos, diretor musical da banda do Domingão do Faustão. Esse trabalho só chegou através da minha, de um curso que eu tinha feito de Ableton Live. Eu lembro quando me ligaram, disseram, olha, a gente precisa de um cara para fazer os arranjos, a gente quer dar uma roupagem diferente para as músicas e tocar ao vivo no programa, mas precisa ser alguém que conheça Ableton Live. Eu tinha acabado de fazer um curso de Ableton Live. Então tá aí, como quando você se coloca à disposição para aprender coisas novas, a oportunidade aparece e você tá apto a elas, né? Eu também venho há 3 anos gravando em alguns estúdios dos Estados Unidos, um estúdio muito famoso de Los Angeles chamado Laura B. Studios, que é um estúdio onde trabalham 2 engenheiros de mixagem, o Jason Josh e o Manny Marroquin, caras que mixam praticamente 90% da música pop mundial. E trabalho como beatmaker também para algumas gravadoras, a exemplo da Interscope, que é a gravadora da Rihanna, Lady Gaga. Esse é o trabalho que eu venho desenvolvendo até então. Como parceiro da Music Brands e uma vez tendo essa oportunidade, esse prazer de poder demonstrar esse produto para vocês, eu queria, antes de falar deles, para ajudar nessa compreensão de como isso pode estar no setup de vocês, falar sobre alguns pontos, né? Eu gostaria de começar uma espécie de uma reflexão sobre alguns pontos aqui, como, por exemplo, a importância da busca por conhecimento e informação, uma vez que a tecnologia ela está em tudo no mercado da música, né? Eu chamo de, né, a tecnologia musical. Para você gravar hoje, você tem que ter acesso aos softwares de gravação, que você precisa ter um determinado conhecimento para poder operá-los. Os instrumentos musicais, cada vez eles estão mais tecnológicos, né? Você tem teclados hoje em dia, workstations, que são computadores, né? Você pode fazer praticamente tudo dentro deles. Os controladores de software, né? Exemplo da APC40MK2, uma controladora dedicada ao Ableton Live, é uma variedade tão grande de tecnologia que é importante que a gente se coloque numa condição de querer sempre buscar novas informações. Eu vejo que são 2 posturas. A primeira é de entender que é necessário você ir à busca das informações e, segundo, entender que isso vai ser para sempre, né? As informações, elas estão, hoje em dia, a cada semana, a cada dia há uma informação nova. E é importante que a gente se coloque numa situação de entender que o aprendizado vai ser para sempre, né? Se a gente achar que porque sabe operar o MK49 ou o APC40 está tudo certo, a gente acabou de assinar nossa sentença de fim de carreira, né? É muito importante que a gente entenda isso. Então, a partir disso, a importância de se estudar, né, tecnologia musical. A formação, eu vejo que é importante você conhecer sobre o que você faz. Por que a gente está falando sobre tudo isso, né? Porque quando você fala sobre trabalhar com esses equipamentos, vocês já me deram exemplos do que vocês estão esperando a nível de perspectivas para a carreira de vocês, o que vocês querem agregar, a gente fala de buscar novas informações e a gente identifica, a partir disso, áreas que vocês podem atuar a partir desse conhecimento tecnológico.
Lógico. O que eu tenho aqui no meu PowerPoint não é nada mais do que vocês acabaram de dizer, né? Na realidade, são as atividades de vocês. Você pode ser um artista, né, e ter um trabalho com uma banda e fazer apresentações extremamente tecnológicas, com samples disparados ao vivo, misturados com sintetizadores analógicos, né? Você pode ser um produtor musical, você pode ser um DJ producer, um músico acompanhante de artista, como é, né, 90% do meu trabalho, né, como músico acompanhante, um compositor de trilhas sonoras, quem sabe, né, um compositor das suas músicas. Então, a partir do momento que você entende que é importante a busca por informação e que você identifica o mercado musical com essa demanda de conhecimento tecnológico, acho que você já está assim, 50% encaminhado para chegar no seu objetivo das coisas que você quer fazer na sua carreira. A gente já comentou sobre isso, a influência da EDM, né, da Electronic Dance Music, na maneira de se produzir e apresentar outros estilos musicais. Como eu disse, não é porque você... Oi? Ah, tá. Perdendo. Voltou? Voltando então, a gente já falou sobre isso, a influência da música eletrônica, né, em outros estilos. Eu vejo que a música eletrônica sempre foi muito forte. A gente tem artistas, né, lendas, né, como Kraftwerk, Depeche Mode e outros que a gente pode passar uma tarde aqui falando sobre eles, que há muito tempo fazem a história. Mas eu acho que vocês vão concordar comigo que nos últimos 10 anos, a música eletrônica, ela dominou as paradas de sucesso top Billboard. Então todos os artistas que eram artistas de pop ou que eram artistas de rock passaram a fazer sons influenciados pela música eletrônica. Não é? A gente pode citar, por exemplo, Maroon 5, que tinha um determinado som, e depois, né, Move Like Jagger, já era um som influenciado pelo House. Christina Aguilera. Nos últimos 10 anos, o House praticamente se alastrou e deixou sementes em todos os estilos, né? Eu vejo que é isso que faz com que hoje muitas pessoas fora da cena do House procurem informação a respeito de música eletrônica. Como tecladista, o cara quer aqueles timbres, ele quer saber, pô, mas como eu coloco aqueles timbres dentro do da minha gravação? Como artista, a sua banda de rock, mas como que você pode ter samples daquelas batidas que às vezes são de um determinado estilo mais eletrônico dentro da sua sonoridade? Então, eu vejo que é muito importante a gente entender que realmente aconteceu isso, a influência que o House teve, né, em todos os estilos de música. E aí vem a pergunta, né? Se eu quero agregar toda essa informação, essas texturas, essas possibilidades tecnológicas às minhas performances ou ao meu setup, o que eu preciso, né? Então, eu poderia dar duas dicas, né? A primeira é você aprender a trabalhar com instrumentos virtuais e samples ao vivo e você aprender a criar combinações entre eles, né? Que é a combinação, né, o híbrido, né? Você falou sobre isso, que é você poder usar as duas coisas. É muito bacana você ter uma livraria gigantesca de instrumentos virtuais, mas é muito importante você entender também que se você misturar isso com instrumentos analógicos, isso fica muito mais poderoso, né? Então, como fazer isso? E outra coisa é você ter a possibilidade de poder, como você disse, poder disparar esses samples ao vivo. Como é que você vai fazer isso, né? Como é que, eu sei que eu quero agora ser um cara com essa influência toda tecnológica. Então, baseado nisso, o que eu preciso, né, para fazer isso? Então, aí que a gente chega num ponto onde dá início, né, ao nosso workshop. Primeiramente, é importante você entender que você vai precisar de um software para gerenciar tudo isso, né? Então, hoje em dia, modestamente, eu considero o Ableton Live o software mais poderoso para programação MIDI e performance ao vivo. As possibilidades são infinitas. Muitas vezes eu converso com amigos tecladistas e eles falam, eu uso o Mainstage, também faz isso. Ok, o Mainstage é ótimo, mas ele vai até um determinado lugar, né? O Ableton Live, eu brinco que basta você imaginar o que você quer fazer e é possível, porque a maneira de você customizar o Ableton Live
é fantástico, as possibilidades são infinitas. É, você disse que você trabalha com o Ableton Live, você não conhece o Ableton Live, você nunca trabalhou, mas já ouviu falar, já sabe mais ou menos do que se trata, você já ouviu falar do Ableton Live? Então, assim, é um software que ele pode ser o grande parceiro e o grande amigo de vocês para começar a brincadeira, né? Ele pode ser meio que o braço direito para vocês gerenciarem todas essas possibilidades. Então, a primeira coisa é, vocês precisam de um software. Depois, você quer tocar instrumentos ao vivo, você vai precisar de um controlador MIDI, né? USB. A gente fala controlador MIDI, mas hoje em dia, né, praticamente todos os controladores são USB MIDI, né? Eles conseguiram fazer com que o USB também transmita, né, as mensagens MIDI. Então você precisa de um controlador. Também hoje a gente vai falar sobre ele, o MPK49. Essa linha da Akai é a minha linha de controladores preferida pelo número de controles disponíveis, né? Os bancos que eu tenho pra, e que multiplicam esses controles todos, a maneira também fácil de customizar, a maneira fácil de montar os seus presets no controlador, né? A linha MPK49. E depois, é muito importante também que você tenha uma controladora dedicada ao seu software. Ou seja, no caso, quando a gente fala de soltar samples, quando a gente fala de soltar no live, nós chamamos de clipes, né? Clipes MIDI ou clipes de áudio. A gente precisa de uma controladora com pads, uma controladora que tenha knobs ou faders para a gente poder manipular isso em tempo real. E também é o motivo que a gente vai falar hoje sobre a APC40MK2, uma controladora desenvolvida pela Akai para controlar o Ableton Live, né? Então, antes de mais nada, eu vou falar muito rapidamente, antes da gente entrar nos equipamentos, muito rapidamente sobre o que é o Ableton Live, né? O Ableton Live, ele é um software como softwares que a gente conhece do mercado, né? Um DAW, né? A gente ouve falar dessa palavra, já ouviu falar dessa palavra, né? O DAW, né? O Digital Audio Workstation, ou seja, uma estação de trabalho para áudio digital, né? Você pode gravar num software de gravação, você pode montar pistas, você pode programar. O software de gravação foi feito para isso. Ele é um software, até aí está tudo certo, nada que a gente não conheça, né? Além da estrutura e o layout tradicional de um software de áudio, aí que entra a sacada do Ableton Live. Ele tem uma tela chamada Session View, né? A gente pode voltar aqui, que é essa tela, que ela parece muito com a tela de mix, né, dos softwares, né? Todos os softwares têm uma tela de arranjo e uma tela de mix. Então ela parece, só que a grande diferença qual é? É isso aqui, né? Aqui você pode trabalhar, disparar áudios, disparar clipes MIDI de uma maneira que eles fiquem a todo momento em sync, né? Você solta uma batida e você vai soltar uma outra linha de baixo. O Live automaticamente sinca isso para você. É como se os músicos fossem entrando aos poucos e você vai construindo sua música. Sem que você precise parar a reprodução dos áudios, você pode acrescentar devices, você pode acrescentar filtros ou gravar instrumentos. É um software feito para que você faça improvisação e criação ao vivo. Por isso que eu digo para vocês desse poder, né, do Ableton Live e por que a gente parte dele para falar desses dois equipamentos. Uma, porque a PC40 é a controladora dedicada do Ableton Live, e outra porque, como eu já disse, eu acredito que ele é a ferramenta mais poderosa do mercado para fazer o que vocês querem fazer. Eu vou até abrir aqui o Ableton Live para vocês olharem a cara dele. Ele vai abrir ali. Então, aqui vocês têm uma tela, como eu disse, de arranjo, parecida com a tela dos softwares que vocês conhecem, né? Com a exceção que na maioria dos softwares os canais estão do lado esquerdo, no Ableton Live os canais estão do lado direito. Então eu tenho aqui canais MIDI, né? Eu tenho canais de áudio. Aqui a tela que pode ser, como eu disse, uma tela de mixagem, mas o grande barato está aqui, né, nos clipes. Então, para dar um exemplo do que eu disse para vocês, aqui eu soltei um clipe de áudio.
Agora eu quero disparar uma linha de baixo. Veja como ele vai sincar a linha de baixo. Tudo em real time. Agora eu vou disparar um teclado. Eu quero trocar essa linha de baixo por uma outra agora. Agora eu vou parar a bateria. Vou parar a linha de baixo agora. Então, como vocês viram, é maluco, né? Ele vai sincando a coisa, é muito bacana de você trabalhar com esse software. A gente vai falar hoje também sobre uma coisa muito importante, são os backing tracks, que é a maneira de você trabalhar ao vivo, soltando sessões da sua música, né, em canais separados, ou que seja um LR mais o clique. Tudo parte do conceito do clipe. Uma vez que vocês sabem o que é o Ableton Live, poxa, eu poderia programar aqui, entrar numa sessão MIDI e colocar tons, sequenciar através do próprio teclado, né? Eu poderia habilitar, o Ableton Live tem uma função aqui onde eu tenho um teclado virtual, então eu poderia tocar o teclado através do teclado do computador, enfim, ok, mas não é muito prático, né? Então qual seria o ideal? Eu tenho um controlador MIDI para começar a fazer essas produções. Então é aí que a gente vai começar agora, então, falar do Akai MPK 49. Vou abrir o slide de novo para vocês. Akai MPK 49. Como vocês podem ver, ele é um teclado de 49 teclas, né? Nós temos aqui 12 pads sensitivos, e esses pads, na realidade, eles são vezes 4. Então, eles não são só 12, porque eu tenho aqui 4 bancos de pads, né? Nós temos aqui também 8 knobs e 8 faders, vezes 3. Eu tenho banco A, banco B, banco C. Então, assim, o número de controllers é muito grande. Eu tenho aqui um transporte, ou seja, eu posso usar o teclado como um control surface. O que é um control surface? Eu posso ter funções de transporte play, rec e compassos diretamente aqui do meu teclado, sem que eu tenha que colocar a mão no software. E outras funções muito bacanas que eu quero mostrar para vocês aqui. Vou voltar aqui para o live. Como vocês podem ver, eu tenho 12 pads. Então esses pads são sensitivos. Então, para programar a bateria, isso é muito legal. Vou dar um exemplo aqui para vocês, né? Vou ligar o clipe. Então, já foi, né? Vou colocar um. Vou acrescentar um novo instrumento aqui. Então aqui eu já tenho praticamente uma sessão rítmica. Digamos que eu quero tocar um teclado agora com ele. Então muito fácil, né? Muito, muito rápido de trabalhar com o Ableton Live. Falando sobre as funções do pad, como eu disse para vocês, eu tenho 4 bancos de pads. Então, na realidade, são 12 vezes 4. Eu aperto aqui o banco A, vocês me veem ali na tela, se vocês quiserem acompanhar. Banco A,
banco B, banco C e banco D. Então eu aperto banco A, eu tenho meus 12 primeiros pads. Eu aperto banco B, eu tenho o meu próximo grupo de 12 pads. Eu aperto C, tenho o meu próximo grupo de pads. D e assim por diante. Se vocês olharem a tela aqui do meu Ableton Live, aqui eu tenho um drum rack. Vocês vão ver que os pads A e B, eles estão correspondendo ali. Aqui vocês enxergam as próximas notas. Se eu trocar o pad aqui para o B, de novo na tela do Ableton Live, tá vendo ali onde ele está tocando agora? As próximas notas que não tem nenhum sample, né? Então parou aqui. Se eu apertar o pad C, olha lá, ele vai mais lá para cima ainda, ó. E aí por diante, pad D. Então, ou seja, eu tenho muitas notas. Falando sobre outros controladores do mercado, eu não vou ter essa possibilidade toda de ter tantos bancos e de ter tantos pads no mesmo teclado. Então aí a gente já vê o quão poderoso é a parte de pads do MPK-49. Ele tem uma outra função muito bacana que você vai encontrar em algumas drum machines, que é o note repeat, né? Então, a célula rítmica, ela é definida através do meu lado direito, onde eu tenho aqui 1x16, 1x8, 1x16 tercinado, 1x32, 1x32 tercinado. As pessoas usam muito em R&B para programar R&B, esses hi-hats. Então essa é uma função muito bacana dos pads. Falando do teclado, eu tenho, como eu disse, no MPK-49, 49 teclas, mas é importante a gente dizer que a família MPK, a série MPK, tem outros... deixa eu abrir o PowerPoint. E fechou o PowerPoint? Espera aí, fechou o PowerPoint, deixa eu abrir de novo. Quero mostrar para você os outros. Aqui, ó. Então, ali em MPK, eu vou ter o MPK Mini, né? Qual é a diferença deles? Claro que alguns vão ter mais pads, outros vão ter mais teclas. A escolha de qual eu vou comprar é baseada em quê? Na sua necessidade. Às vezes você não precisa de um MPK 88. No trabalho que eu faço na Vanessa, o meu setup é um MPK 88, um MPK 61, um LPD 8, né, que são só pads, e a PC 40 MK 2. Por que o MPK 88? Porque eu toco muitos timbres de piano e às vezes eu realmente preciso da extensão do teclado. Se você não precisa da extensão toda, é lógico, você não precisa ter um MPK 88. Microfone? Não, só. Ah, tá. É, o MPK... Ah, caiu a conexão? MPK 25, menorzinho, 25 teclas, MPK 61, 61 teclas e o MPK Mini. MPK Mini é legal, sei lá, você está no avião, está na estrada, está no carro, está na sua casa, acordou, teve uma ideia, o tecladinho está aqui do lado, você ligou no computador, programou. MPK 25, talvez você quer tocar no seu show e é só disparar samples nas telas, ou mesmo você tocar... frases que não dependam de uma extensão muito grande, né, de notas, então te serve bem. Aqui a gente está usando o MPK 49, que também atende super bem você tocar pianos, uma extensão de 4 oitavas é bom para você trabalhar. E o MPK 88, como eu te disse, ele tem essa questão das teclas pesadas. Para pianistas, para quem gosta de tocar com tecla pesada, às vezes faz a diferença, né? Eu, às vezes, sinto que
em determinadas vezes tocar timbres de piano com o teclado 88 teclas, às vezes parece que a própria ação da tecla faz o timbre soar diferente, talvez pelo range, né, de ação. Eu vou voltar para o live aqui. Depois de apresentar para vocês a sessão de pads, eu quero falar um pouquinho sobre a questão dos faders e dos knobs. Como eu disse, no MPK 49, nós temos 8 faders, né, e 8 knobs, vezes 3. Então eu tenho, como nos pads, eu vou ter a seção A de faders e knobs, a seção B de faders e knobs e a seção C de faders e knobs. Dando um exemplo para vocês, e vocês já vendo a maneira como a conexão entre ele e o Ableton Live é muito fácil, eu vou mostrar para vocês como eu poderia endereçar esses faders aos parâmetros do Ableton Live. Digamos que eu tenho aqui o meu Juno 106. Eu tenho um teclado analógico entrando no Ableton Live e eu quero ter o controle agora do volume dele independente. Então, Command M, venho aqui, digo qual o fader que eu quero que ele controle, né? E foi. Agora eu posso tocar o meu Juno 106 controlando o volume pelo MPK 49. Digamos que eu queira acrescentar um filtro, né, um alto filter aqui na entrada do Juno 106 e quero também controlar isso através do knob do MPK 49. Mesmo procedimento. Command M, vou lá no fader, no parâmetro que eu quero controlar, para cá e vou lá. Muito fácil, né? Muito rápido. Dando exemplo para vocês das páginas de bancos, eu vou endereçar o mesmo botão, né, físico, só que do banco B para outro parâmetro. Então, digamos que eu queira controlar o volume desse synth agora com o mesmo parâmetro, só que do banco B. Então, veja lá. É o mesmo botão físico, só que agora da cena B. Se eu voltar para a cena A, eu controlo o Juno. Cena B. Então, ou seja, como eu disse, 8 vezes 3. Né? De novo, não vejo outro controlador do mercado com tantas possibilidades de faders e controles, né, para performance ao vivo, ou seja, para produção, ou para o que você quiser fazer que você dependa de controlar instrumentos virtuais ou parâmetros. Quanto mais controles você tiver, melhor. Senão, uma hora acaba os controles, você começa a ter que ir para outro controlador, e outro controlador, e outra controladora. Quanto mais informações você puder ter controle em uma só, melhor. Certo? Então, essa é a função dos faders. Voltando aqui um pouco agora na questão das teclas, dos teclados, o MPK 49, ele tem um arpejador, um arpejator já nele, né? Então eu vou colocar um timbre aqui de baixo e vou ligar o arpejador. O arpejador também segue aquela história das figuras rítmicas. Por 16. Essa é outra função muito bacana. Às vezes você não quer depender do seu software para poder tocar arpejadores ao vivo. No próprio MPK você tem arpejators, onde você pode, inclusive, mudar as configurações desses arpejadores. Você vem aqui em Edit. Então você tem
Chords, Randômico, Up, Up, Down. São vários tipos de parâmetros e de tipos de arpejadores que você pode controlar através dele. Um lance muito bacana do MPK-49 é o quão fácil é você mudar os parâmetros, né? Basta você clicar em um dos parâmetros, edit, e você tem acesso à tela. Se eu quisesse, por exemplo, mudar a função do pad do banco D, pad 1, venho aqui, edit. Vamos vir aqui para a tela agora do... Isso. Então, eu estou aqui no banco D, apertei o pad 1, edit. Ele vai me perguntar se eu quero que esse pad seja uma nota ou um program change, né? Então, digamos que eu queira que seja uma nota. Eu customizei esses pads para trabalharem com o drum hack do Ableton, de uma maneira que essa nota fosse a determinada nota ali daquele pedacinho do drum hack. Então, como eu fiz? Eu dei essas notas, elas têm números, né? E eu enderecei o número 84 para essa nota, que correspondia, no caso ali, acho que o Dó 5, se eu não me engano. Mas se eu quisesse que fosse um Ctrl Change, eu também poderia apertar o pad mais uma vez, acionar o pad, edit, Program Change, Ctrl Change, ou escolher o canal MIDI desse Program Change. Eu estou usando aqui, vocês sabem, canais MIDI fazem com que você envie, se comunique com equipamentos ou envie dados ou receba dados através de, vamos chamar de portas diferentes, né? Então você pode ter um mesmo equipamento mandando mensagens por caminhos diferentes. Então quando eu tenho meus pads num canal MIDI diferente das teclas, me possibilita o quê? Não acontecer de eu estar, por exemplo, com a minha bateria acionada, tá vendo? A bateria está no canal 3. Então eu poderia estar tocando outro timbre aqui no teclado que não acionaria a bateria, porque o teclado está no canal MIDI 1, né? Está aqui a bateria, tá vendo que quando eu toco aqui, ó, ele aparece canal MIDI 3, porta A. As minhas teclas do MPK-49 estão no canal MIDI 1. Então essa diferenciação de canais MIDI para aplicações diferentes é muito importante. E ele é totalmente customizável nesse sentido. Eu poderia, por exemplo, ter os 12 pads aqui, cada um com uma função diferente, cada um mandando mensagem para um canal MIDI diferente. Tudo isso seria possível através das configurações do MPK-49. E como eu mostrei para vocês, é muito fácil. Basta clicar num parâmetro e você altera. Como eu disse aqui, os faders seriam da mesma maneira. Eu posso clicar no fader, edit. E ele vai me perguntar, ó, Ctrl Change, After Touch, posso mudar o valor do Ctrl Change, posso mudar o canal MIDI que esse Ctrl Change está atuando. Então assim, essa linha MPK é uma linha de controladores muito poderosas. A customização é fácil, o endereçamento é fácil, a edição é fácil e é tudo muito debaixo da mão. Como eu disse, é o meu controlador preferido, é o que eu uso dois no palco, né, por falta de um, de tanto que eu gosto, o 88 e o 61. Tem alguma pergunta? Eu ia cheguei a dar uma pesquisada e em relação à mesma marca da Akai, só que o MPC... Eu vi que eles dizem que os pads do MPK-49 são menos sensitivos em relação aos do MPC. Você acha que isso atrapalha em relação à bateria? Então, na realidade, são os pads da linha MPK, eles vêm da série MPC, né? Só que, lógico que eles não são tão dedicados a isso quanto os pads da MPC. O que eu posso te dizer é o seguinte, ele é sensitivo, o velocity dele é muito bom, e eles vão aprimorando. Eu te digo que eu vejo, às vezes, um pouco de diferença do velocity para melhor, às vezes, do 88 para o 61, né? Tem uma linha nova agora, a MPK, a geração nova, MPK 2, 49, também eles já melhoraram mais os pads, os dois são muito bons. Os pads da MPC, lógico, são dedicados àquilo. Na MPC você tem os pads para você programar, suas baterias. Então é lógico que eles vão se dedicar
muito mais ao desenvolvimento de como aqueles pads, né? É, aqui no teclado você tem os pads, ele também tem a sensibilidade, mas talvez ele não seja, não tenha, assim, não tenha, não seja dedicado tanto para isso e não tenha, ele não tenha sido tão assim trabalhado para trabalhar dessa maneira. Mas não que eles sejam ruins, eles são excelentes. Mas, como eu disse, na MPC, os pads são dedicados para isso, né? Legal? Boa. Bom, agora que vocês conheceram aqui o MPK-49, que a gente já tocou teclado, e pô, quer dizer, eu tenho um software, eu tenho um controlador onde eu posso tocar as músicas, e como eu disse para vocês, é importante que eu cogite a possibilidade de ter a controladora do software para as performances ao vivo. Então agora eu queria falar para vocês um pouquinho sobre a MPC, a PC40 MK2. Deixa eu ver se eu vou abrir o slide, se ele não vai cair de novo aqui. Ó. Atenção. Agora ele foi. Legal. A PC40 MK2, né? Ableton Performance Controller. A PC40 MK2 é a segunda geração da PC40, que foi a primeira controladora da Akai dedicada ao Ableton Live. Essa nova geração, ela já traz, né, como a gente estava falando de melhorias, ela já vem com muitas melhorias, como por exemplo, a primeira PC40, você tinha que usar fonte de alimentação, né? Essa PC nova, ela é alimentada só pelo cabo USB. Plug and Play. Espetou, ele já configura, o Ableton Live já reconhece ela como um control surface e os parâmetros já vão estar funcionando. Então, algumas funções delas, para vocês entenderem o que, que é essa MPC, né? O que, que é a PC40 MK2. Vocês vão ver aqui um grupo de pads, né? Eu tenho 40 pads, são 8 pads que representam canais, né? Canal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E eu tenho 5 pads que representam cenas, né? O Ableton Live, ele na tela de clips, ele pensa assim: você tem canais e aqui cenas. Esses botões são botões para disparar cenas. O que seria isso? Você pode apertar um botão desse e ele tocar todos os canais dessa fileira simultaneamente. Digamos que aqui são 8 canais das minhas programações do meu show. E eu tenho aqui uma bateria, aqui um teclado, aqui um back vocal e aqui um click. Então, se eu apertar esse botão aqui, ó, que vai soltar essa cena inteira, ele vai disparar tudo isso ao mesmo tempo. É, se eu tivesse uma segunda música aqui nessa cena de baixo, eu iria, pá, ele iria soltar tudo ao mesmo tempo. Então, esses 40 pads, eles representam isso. É, canais, 8 canais e 5 cenas. Também, como acontece na MPK, você pode multiplicar isso, né? Bancos. Ele vai trabalhar, ele vai reconhecer, quando você liga a PC40, esses pads, eles vão reconhecer os pads que estão ali na tela do seu Ableton Live. Então você pode, através desse Bank Select, ele ir deslocando isso para outros clipes que possam estar embaixo ou do lado. Então essa é uma das coisas legais da PC40 MK2. Aqui você tem também 8 faders, né? Sessão de mix, 8 faders, onde você vai controlar os volumes desses canais. Você tem aqui o on-off do canal, você aciona on-off do canal, você tem o solo do canal e você tem o arm, onde você arma a sessão de gravação. Esse AB é uma função muito legal para DJs, né? É a função de fade-out. Então, digamos que você tenha 2 canais, 2 músicas. Eu vou dizer para ele que uma é a outra é a B. Eu disparo a primeira. Se isso aqui é o fade-out. Digamos que o fade-out esteja no A, ou seja, você só vai ouvir os áudios que estão endereçados para esse botão aqui ligado no A. Quando eu soltar outro canal e eu for trazendo esse fader para cá, ele vai automaticamente fazendo um fade-out, fade-in no próximo áudio. Isso é muito legal, não só para tocar ao vivo, como também para sonoplastia. Eu lembro no tempo que eu trabalhava lá no programa do Faustão,
Até achei o Kawasaki hoje, a gente tá, tem aqui o representante da Ableton Live, Kawasaki. É, eu lembro que quando os sonoplastas e os técnicos da Globo viram trabalhando com o Ableton Live, eles ficaram malucos, né? Eles falaram, pô, mas que legal, isso pode servir para sonoplastia e tudo mais. E eles acabaram adaptando o sistema da Globo de sonoplastia, The Voice, Faustão e outros programas, né, Kawasaki, implantaram o Ableton Live. E justamente por essa praticidade de você trabalhar com áudios ao vivo. Não, não foi graças a mim, né? Graças a sacada deles de ver algo diferente, uma possibilidade, né? É o que a gente falou no começo. Então, assim, tudo é de você identificar uma coisa que pode ser legal, ir atrás da informação e trazer para você. Então, hoje eles trabalham na Globo a sonoplastia com o Ableton Live. É, então, assim, é um software fantástico. E essa questão do fade é muito bacana. Digamos que você solte uma trilha e aí na sequência precisa entrar uma outra trilha. Então, já rolou o fade out aqui em tempo real, né? É, você tem no Ableton Live device control, são 8 knobs que você vai controlar parâmetros, né, devices que vão estar insertados em cada canal. Ou seja, você tem no canal 1 um equalizador e um compressor. Então, se eu acionar aquele equalizador, eu vou através desse device control, automaticamente ele vai mapear os parâmetros daquele equalizador e eu vou poder configurá-los por aqui sem ter que colocar a mão no software. Você tem aqui um transporte também, como a gente tem lá no MPK, play, rec, session. Session é uma função nova da PC 40MK2 com relação à primeira PC, que é uma função que habilita a automatização de parâmetros dentro da tela de clipes e overdubs, né? Tap tempo, tempo, você tem 3 bancos aqui relacionados a esses 8 knobs de cima. Esses 8 knobs, eles alteram parâmetros dos canais, né? Então, esses 8 knobs são divididos em 3. Você tem pan, se esse botão tiver apertado pan, esses 8 knobs vão funcionar como pan da sua mix, né? Left to right. Se você tiver aqui sends, eles vão fazer o send return dos seus sends habilitados, do seu canal, do seu reverb, do seu delay, e vão mandar para os seus canais. E o user, você pode endereçar qualquer função que você quiser para eles, né? O modo user. Então, eu vou mostrar agora um pouco isso no software, para vocês entenderem melhor. Então, como eu já disse, né? Espera que voltou aqui. Principais recursos, né? Controle total do Ableton Live. 5x8 pads para controles de clipe, 9 faders, 8 control knobs e 8 device controls, como eu mostrei. Alimentado pelo USB, não precisa mais de fonte. Ligou o USB, está funcionando. Send button para acessar os 8 sends, como eu te falei. Você pode ir até 8 sends que tiverem lá, endereçar efeitos para cá. E o botão AB, crossfader. Vou agora entrar aqui no Ableton Live mais uma vez, para a gente ver isso na prática. Então vamos lá. Oi? Agora a parte legal, Então, primeiro, agora vamos colocar a câmera aqui na PC40, por favor. Aqui. Vou até trazê-la um pouco mais para cá, para vocês poderem ver bem. Vamos primeiro olhar a tela do meu Ableton Live e depois a gente volta para ela. Coloca, por favor, na tela do Ableton Live. Vocês estão vendo ali? Eu tenho um canal, 2 canais, 3 canais, 4, 5, 6, 7, 8 canais, né? Eu vou dizer para vocês o que é cada canal. Meu canal 1 é um drum rack, ou seja, é um canal MIDI com um módulo cheio de peças de bateria. O meu canal 2 é um outro drum rack, um módulo de bateria com vários samples de bateria ali para eu programar. O canal 3 é um canal de áudio, não é um canal MIDI, onde eu posso colocar clipes de áudio nele. Ou seja, não MIDI, áudio. O que eu colocar de áudio dentro do Ableton Live, ele tem uma função chamada Warp,
que ele reconhece o BPM daquilo e já coloca esse áudio para tocar ali na minha sessão junto com os outros em sync, em real time. Então é outra função muito bacana do Ableton. Sincroniza. Então, lógico que dependendo do tamanho dos clipes, ele pode se confundir, você dá uma ajuda para ele ali, você abre o warp e mexe ali onde ele se confundiu. Mas, pela minha experiência, eu vejo que assim, se os clipes tiverem, independente do tamanho, né, o seu áudio tiver, independente do tamanho, num número de compassos par, não me pergunte por quê, mas assim, a experiência trabalhando com isso me mostrou. Se você tem, por exemplo, um áudio, que se ele tiver no começo da sessão, né, aquele áudio, e ele der, por exemplo, exatos 33 compassos, se você jogar para lá, ele warpou na hora. Se o seu áudio tiver, por exemplo, 33 compassos e dois tempos, ele se confunde um pouco. Aí você vai lá, aí você ajusta, né? Talvez pelos cálculos serem, né, bits, né, pares, né? Eu queria tocar uma aranha. Não, você pode. Eu posso boiando. Você pode. Você pode. É, a gente vai falar disso também. Automação de fórmulas de compassos e de BPM. Você pode tudo, é o que eu te falei. Basta você imaginar o que você quer fazer, depois a gente pode fazer até uma brincadeira. Sabe, o que você quer fazer? E a gente faz. Né? Para você entender a flexibilidade do software. Então, voltando. Então, eu vou ter aqui, no meu canal 4, um canal MIDI com um timbre de bass, que eu vou poder tocar esse canal MIDI. Né? No meu próximo canal, eu vou ter um teclado. No meu próximo canal, eu tenho um synth, todos esses MIDI. Esse meu canal aqui, o canal 7, é interessante. Depois a gente vai falar sobre isso. Eu estou através da APC40 e através do meu MPK49 controlando um sintetizador externo que está entrando em áudio para o meu Ableton Live. Né? Então, através da minha APC, eu posso controlar parâmetros, adicionar devices, efeitos a um sintetizador externo. Então ele está aqui, esse é um dos sintetizadores. Eu trouxe dois para dar esse exemplo para vocês. O primeiro é esse, o Juno 106, que está aqui, que é um sintetizador extremamente clássico e famoso dentro da música eletrônica, né? Um teclado dos anos 80, que tem praticamente a minha idade. É, muitos dos discos do Michael Jackson, Madonna, Depeche Mode, os timbres de baixo deles são muito famosos, os pads são extremamente famosos. Então, assim, trouxe ele até para ilustrar isso para vocês, né? Já que a gente está falando nessa situação híbrida, por que não trazer um clássico, né? Um cara para a gente entender o futuro e o passado, né? A gente tem aqui, no meu último canal, um módulo, um sintetizador de baixo, que é o TB3, que eu também vou controlar pelo MPK49. Qual o exemplo que eu quero dar para vocês? Aonde isso se enquadra? Eu vou mostrar agora para vocês como, através da APC40 e do MPK49, eu posso controlar, gravar e fazer live com, não só com instrumentos virtuais que estejam dentro da minha máquina, mas também com instrumentos externos, né? Essa é a tela do meu live. Então, vou voltar agora para a APC, por favor. Então vamos lá, voltando para cá, então vocês viram lá como estava a minha sessão do live. Então olha, ela está totalmente representada aqui. Vocês lembram que eu tinha dois clipes ali já gravados no canal 1, né, que é aquele canal de bateria. Eu tenho um clipe lá no canal 2, que já estava aqui pendurado, tá vendo? Ela reconhece. Eu tenho dois clipes ali, um de baixo, dois de baixo no canal de baixo, tenho dois clipes de teclado no canal de teclado, e aqui eu não tinha nada para a gente poder gravar. Eu vou soltar o canal que está ali no clipe de baixo, ó. Agora eu vou soltar o outro canal de baixo. Agora eu vou adicionar a bateria. Eu acionei agora meu Juno 106. Eu vou gravar agora o Juno 106. Então, 1, 2, 3, 4.
Desculpa, eu toquei ele pelo teclado, tem que tocar pelo MPK-49. Vamos lá. Tô gravando o Juno 106 através do MPK-49. Tá lá. Agora eu vou tocar outro hardware externo, meu TB3. Vou gravar ele agora. Para voltar. Então, 1, 2. 1, 2, 3, 4. É? Super! Mas eu vou te explicar por quê. Tem um device aqui ajudando a gente nisso. Agora eu vou gravar um instrumento virtual. Instrumento virtual. É. 1, 2, 3, 4. Gravar outro do mesmo timbre. Legal? Juro 106 de novo, hein? De novo eu esqueci de tocar no MPK. Eu já gravei algumas informações agora, certo? Eu vou começar agora a transitar entre elas. Vou parar a bateria. Vou parar o TB3. Vou parar o synth. E vai. Ou seja, vocês viram como é fácil, né? É, a comunicação deles funciona de um jeito muito fácil. É, então, essa é uma função básica da PC de soltar clips. Depois a gente vai entrar um pouquinho mais a fundo em como essa conversa acontece, né? Porque a gente está vendo isso acontecer, mas como eles conversam? Você já me perguntou, pô, o TB3 funciona muito bem com o Ableton Live. Abrindo já um parênteses sobre isso, eu tenho aqui um canal MIDI, e aí eu tenho um external instrument. O que, que é isso? É um hack do Ableton Live, onde você inserta num canal MIDI, e você diz para ele para que hardware externo você quer mandar mensagem. Então o que, que eu disse para ele aqui? Ele já reconheceu o meu drive USB do TB3, então eu disse para ele, ó, vou mandar mensagem para o TB3, e o TB3 funciona, lembra que a gente falou em canais MIDI? Que são caminhos diferentes para você controlar, o TB3 ele conversa com o Ableton Live através do canal MIDI 2. Então eu disse para ele, olha, quero conversar com o TB3 através do caminho 2, do canal MIDI 2. E o TB3, a saída de áudio dele, quando eles fizerem a conversa, ele vai falar e o áudio dele vai entrar na minha saída, na minha entrada 3 e 4 da placa. Então é assim que eles estão conversando. Além disso, o Ableton Live tem um negócio chamado Max for Live. Né, que são devices, parâmetros, eles podem ser parâmetros de áudio, né, como equalizadores, como enfim, parâmetros MIDI, né, são parâmetros desenvolvidos de um jeito um pouco mais complexo, né, e de um jeito um pouco mais livre. Tem pessoas que podem programar, mesmo não sendo os programadores do Ableton Live, podem programar devices Max for Live para o Ableton Live. Então esse é um device programado para o Max for Live do Ableton Live, chamado TB3 da Protônica. Ou seja, eles desenvolveram uma comunicação do Ableton Live
com o TB3 para que eu possa mudar parâmetros do TB3 através do Ableton Live. Então, dando um exemplo agora do meu device control aqui, a gente já pode falar sobre isso. Eu vou agora escolher esse device e vocês vão ver que automaticamente, olha lá, através do meu device control, ele já reconheceu... Opa, peraí. Ele já reconheceu ali o meu device do TB3 Vibrotonic. Vários parâmetros eu posso mexer aqui, ó. Tune, cutoff. Então essa é uma função, esse device control, essa área da APC MK2, é muito bacana porque, como vocês viram, ela automaticamente mapeia, né? Eu vou usar esse exemplo do TB3 para falar um pouco aqui da função device control. Como vocês viram aqui, eu tenho 8 knobs que mapeiam parâmetros device do canal que eu selecionar. Exemplo, selecionei aqui o meu canal do Juno. O meu Juno tem um auto filter insertado no canal, certo? A partir do momento que eu seleciono aqui, vamos abrir, aí já está aqui, né? Eu tenho aqui device left right, esse device é o seguinte, ele vai selecionar o device que está no meu canal, ou seja, eu posso ter quantos devices eu quiser, eu posso ter um equalizador no canal, posso ter um compressor, posso ter um delay, posso ter, enfim. Aqui eu tenho o meu external instrument, eu tenho um reverb e eu tenho um auto filter. Então eu estou selecionando aqui o auto filter, né? Vamos colocar ali na tela do live agora. Olha lá. Através do device control aqui, função da PC 40 MK2, eu vou selecionar o auto filter. Vamos voltar agora para PC. A partir do momento que eu acionei o auto filter, meu device control mapeou o auto filter. Então, vou voltar aqui pro... Olha lá. Olha lá. Aqui ele mapeou automaticamente a frequência de corte do auto filter. Mas eu posso alterar outros parâmetros. Aqui o Q, ó. Vou voltar ali pro Ableton Live. Olha lá. Aqui o Q no meu knob control 2. Olha lá. Lembrando que eu estou controlando um hardware externo, hein? Não é um instrumento virtual. Olha lá. Vamos ver o parâmetro 3 aqui, o que, que é. Ah, ele já está endereçado ali pro volume, olha que legal. O parâmetro 4, o release. E aí por diante. Vamos voltar para PC agora? Ele está controlando o meu Juno 106. É, o que eu quero dar o exemplo disso? Eu quero dizer para vocês o seguinte. O que vocês colocarem de áudio dentro do Ableton Live, não é porque é um áudio externo que vocês não vão poder, em tempo real, fazer o que vocês quiserem. Entendeu? Porque a pessoa imagina assim, ah, mas eu só vou controlar meus instrumentos MIDI, meus instrumentos virtuais se estiverem dentro do software. Não, o que você quiser, o que você jogar de áudio para dentro do Ableton Live, através da PC40 MK2 ou do MPK49, você pode fuçar, adicionar efeitos e tudo mais. Quando eu falo assim, as pessoas me conhecem muito por trabalhar com instrumentos virtuais ao vivo. Por que que eu falo da importância de você trabalhar com instrumentos ao vivo no Ableton Live? E por que que eu deixei um pouco de usar os workstations, né? Os teclados físicos. Porque os teclados físicos você vai ter, quando possível, o máximo da possibilidade, 16, o multitimbral de 16 partes. Ou seja, você vai poder misturar até 16 timbres. Na maioria das vezes, quando você mistura, quando você vai para esse modo multitimbral de um teclado, ele corta os efeitos do modo single dele, ele passa a trabalhar com um novo processador de efeitos. Ou seja, aquele timbre que muitas vezes é muito legal, quando você está ouvindo ele sozinho, quando você vai para esse espaço de mistura e ele vem pelado, aquele timbre já não é mais tão legal. Entendeu? E aí você vai ter um limite de possibilidades para colocar efeitos nesses timbres. Quando você trabalha com instrumentos virtuais, mixados, né, de uma maneira híbrida com instrumentos analógicos, a possibilidade de você acrescentar efeitos ou parâmetros é infinita.
né? E a possibilidade de você misturar timbres, ao invés de 16 partes, vai depender do potencial do desempenho da sua máquina, entendeu? Então, assim, não é que os teclados analógicos não servem mais, né? Não vamos usar mais workstation. Pelo contrário, eu uso vários workstations. Mas o que eu quero dizer é que como é fantástico e como você é livre trabalhando com instrumentos virtuais. Muitas pessoas confundem, dizem, ah, mas instrumento virtual ao vivo tem som de plástico e tal. Não é assim, sabe? Se você customizar a sua sessão, você não vai chegar num show, trabalhar com instrumentos virtuais e pendurar na hora um piano, pendurar na hora um synth, um pluck. O grande barato é que você tenha suas sessões, né? Que você monte suas sessões, seus projetos antes de ir para o palco. E aí você coloca o efeito que você quiser, você mistura quantos... A gente vai mostrar isso daqui a pouco. Então, eu quero mostrar uma outra função aqui do Device Control, que é a função Bank. Né? Vamos voltar aqui para o... Vamos aqui no Auto. Deixa eu ver um que tem bastante. Eu vou acrescentar agora um device que tem muitos parâmetros, que é um EQ8. Então vamos lá. Eu tenho aqui agora no meu Juno 106 um EQ8, que é esse cara aqui, né? Um equalizador. Eu tenho aqui quatro bandas selecionadas, mas eu ainda posso habilitar mais cinco bandas. O que é isso? Cinco bandas, quatro bandas, né? Ele é engenheiro de áudio e, né, não preciso nem falar, mas assim, às vezes para quem está em casa ou para vocês aqui que não sabem, é a frequência que você vai querer tirar ou excitar, né? Então eu tenho aqui já quatro bandas pré-selecionadas. Eu ainda posso selecionar mais oito. Como que o device control funciona nesse caso aqui no EQ8, que é um device com muitos parâmetros? Eu quero mostrar a função bank para vocês. Aqui eu estou selecionado o device control, né? Ou eu estou selecionado o EQ8. E o meu device control, ele abre a minha primeira página de parâmetros do EQ8. Como é que eu sei quando o parâmetro tem muitas páginas ou não? Quando acende esse botãozinho aqui, ó, tá vendo? Significa que ele, olha, eu tenho mais uma página para a direita. Beleza, então eu apertei. Ah, pô, tem mais uma página para a direita. Tá assim, ó. Ainda tem mais uma página. Mais uma página e mais uma página. São praticamente sete páginas que esse EQ8 me oferece. Então, o que significa isso? No device control, a função bank, ela acessa outros parâmetros desse mesmo device. Porque muitas vezes você pode de cara mexer aqui e falar, ué, mas não está acontecendo nada, só mexeu ali, só mexeu esse, só mexeu aquele, cadê o resto dos comandos? Estão nas outras páginas, né? Ele também reconheceu os outros comandos, mas ele diz para você acessar as outras páginas para mexer neles. Então, por exemplo, vou para a segunda página aqui do meu bank. Agora, ó, agora já aconteceu alguma coisa. Ali no meu, na minha frequência de corte número 2, eu estou escolhendo ela. O que acontece se eu apertar mais uma vez o bank? Ah, agora, ó, eu estou excitando ou tirando a frequência. O que acontece se eu apertar mais uma vez? Ah, é o kill, ó. O quanto eu quero dessa frequência. Olha lá, ó. Então essa é a função bank do meu modo device control. Então eu tenho o device, onde eu troco de um device para o outro, e eu tenho a função bank, onde eu acesso as páginas de parâmetros desse device. Device on off, eu desligo ou ligo o device selecionado. Então tá lá, EQ8, ligo, desligo, ligo, desligo. Device lock, ele vai travar esse device, então eu posso ficar mudando os canais que eu vou através desse parâmetro, tá sempre mexendo naquele device. Clip device view. Vamos voltar ali para a tela do live agora. Esse é uma função bacana, que ele mostra o clipe que está sendo tocado, seja áudio ou MIDI, né? E mostra também os devices que eu tenho no meu canal. Então uma espécie de, pô, deixa eu ver o que, que tem aí, entendeu? Eu posso, se eu selecionar o canal MIDI aqui, eu poderia fazer alterações e tudo mais, ou voltar para o device, acrescentar outro device. E aqui o Digital View, onde eu fecho essa tela. Às vezes pode ficar poluído, você quer trabalhar de um jeito mais objetivo, aí não quer ficar vendo tanta informação. Então quando você precisa, você aciona. Quando você não precisa, você fecha. Eu tenho, continuando aqui, eu tenho agora o Bank Select. O que é isso? Então, como eu disse para vocês,
a APC, quando ela liga, ela vai mapear um primeiro grupo de 40 pads, certo? Vocês estão vendo essa linha vermelha? Representa justamente isso. O Bank Select nada mais é do que eu alterar isso e buscar, fazer uma busca por outras cenas. Então eu tenho o Bank Select up, down, eu posso ir para cima, para baixo, para a esquerda ou para a direita. Então aqui ele está indo de uma em uma, certo? Se eu apertar aqui a função Bank, ele vai andar agora só por grupos de 8. Olha lá. Certo? Só por grupos de 8. Então, por exemplo, eu tenho aqui, vou dar um exemplo agora bacana para vocês. Da APC, não só disparando clips, como trocando os timbres de um equipamento externo, né? Sem que eu tenha que tocar nele, né? Então, por exemplo, eu vou soltar aqui uma bateria. Agora eu vou soltar o meu clipe do meu Juno 106. Legal? Eu deixei já preparado para vocês aqui alguns pads do Juno 106. Então eu vou buscar agora, eu vou sair dessa tela e eu vou para essa tela aqui de baixo, ó. Então vamos abrir aqui a tela da APC. Esses clipes que estão aqui agora, eles não são mais aqueles clipes de MIDI, eles são clipes de troca de timbres. Eu vou trocar agora o timbre do Juno 106. Atenção, troquei. Baixo. É que ele não está, desculpa, peraí. É que ele não está endereçado aqui. A saída do Juno. Baixinho. Desculpa. Olha lá. Então, através da PC40, eu posso trocar os timbres do meu sintetizador externo. Isso é sensacional. Entendeu? Então, eu tô aqui, ó. Eu vou tocar agora um pad. Digamos que eu não tivesse programado. Eu quero tocar ao vivo com o Juno 106, controlando através do MPK. Meu Juno 106 ou qualquer outro teclado pode ficar lá do outro lado do palco. Então, eu vou tocar aqui o Juno 106. Tô tocando um pad. Ah, agora eu quero tocar um baixo. Agora um outro baixo. Agora um bells. Vou mudar mais o banco aqui, um lead. Um outro pad. Né? Então assim, outra possibilidade de se usar a MPK49, para troca de timbres de instrumentos virtuais. Eu não preciso só disparar clipes com ela, né? Então, como é que eu acessei isso? Através dessa função Bank Select. Eu fui lá buscar os meus clipes lá embaixo que estavam só para atuar em trocas de timbres. Não só do meu Juno, como também do outro exemplo que eu estou dando aqui de hardware externo, do TB3, né? Então, eu tenho um primeiro timbre. Né? Então, assim, isso é uma super workstation de controle MIDI para se tocar ao vivo. Vocês conseguem ver as possibilidades de se... Tem uma pergunta? Dá para usar, no caso, esse software, como o pessoal hoje no mercado usa outros softwares para disparar, tipo, alguma trilha gravada em estúdio? A gente vai fazer isso. E com essa possibilidade, no caso, você tem como controlar... pelo Akai, essas trocas de timbres, sem você precisar ir lá no banco. Sim, e mudar, claro. Tipo, deixar já, já com automação. Sim, tenho como fazer automação. Eu tenho como criar, entendi o que você perguntou, eu tenho como criar uma track MIDI que anda junto com a música, né? Trocando os timbres. Trocando timbres e dizendo ainda para onde que vai. Entendi. Timbre 3 do Phantom, timbre 4 do Korg, né? Timbre tal do Nord Lead. Você pode fazer isso. É sensacional. Então, assim, você pode... E não só teclado, né? Um guitarrista. Né? Digamos que você seja o guitarrista e você é o diretor da banda. Você que comanda os backing tracks. Né? Então, você tem aqui a sucessão do Ableton. A gente vai mostrar isso daqui a pouco. Um backing track. Inclusive, um backtrack que eu usei já na Vanessa. Com o backtrack acionado e eu ainda tocando e trocando instrumentos
virtuais junto com esse backtrack na mesma sessão. A gente vai ver isso daqui a pouco. Então, assim, você, digamos que você soltou sua trilha aqui, ó, pá, né? Voltando ali pro, como eu falei que eles soltam, as coisas por sessões. Então, lá, ó. Primeira sessão. Vou trocar o timbre do Juno, ó. Do... negócio rolando, eu trocando o timbre dele, ó. Do TB3, desculpa. Olha lá. Vou trocar o do Juno agora. É que aqui é baixo, ele não vai tocar, né? Ali eu toquei uma inserção de pad. Através do Bank Select. Então, cenas. Vou soltar a cena de baixo agora. Né? Digamos que essa fosse a sua segunda música. Eu poderia aqui ter um canal MIDI andando junto com isso, trocando os timbres. Digamos que você também é um guitarrista, trabalha com uma pedaleira, né? E você quer trocar os seus timbres sem ter que pisar e deixar o software trocando. Ele vai fazer isso pra você. Então, assim, é... é... entendeu? Então eu posso pôr a música 1. Quando eu soltar aqui, eu posso soltar a música inteira, já com um monte de informação MIDI vindo, trocando o timbre da pedaleira e pode trocar timbre de vários instrumentos. Eu posso deixar um canal para trocar a guitarra, um canal para trocar teclado, né, outro canal para acionar um efeito de uma voz que está entrando num canal. Como eu disse, é só você imaginar o que você quer fazer e fazer, cara, porque as possibilidades são infinitas. Não tem o que não dá para fazer com esse kit, né? Ableton Live, a PC40 MK2 e essa linha PK. Tudo que você quiser, você pode fazer. Você que vai tocar no teu show, né? Pô, o hip hop, você programou lá em casa a sua batida, soltou lá, digamos que você pegou um sample na internet do Tupac, né? E você quer um determinado momento da música que o Tupac cante com você. Então chegou naquele momento, você para de cantar, pau, soltou o Tupac, ele começa a cantar. Aí você para, você volta. Então as possibilidades são absurdas. É fantástico, é muito poderoso, né, esse sistema. Como eu disse para vocês, eu já usei outros sistemas, outros softwares, mas isso aqui é o futuro, né? As possibilidades são absurdas. Então eu estava falando aqui de Device Control, mostrei para vocês a questão do Bank, né? Outra função legal, se você tivesse, por exemplo, muitos clipes aqui e muitas sessões, se eu aperto Shift... abre aqui a... você tá vendo que ele colore aqui, né, o Ableton. Eu posso, através daqui, desses clips, ir para outros grupos de 8 pads mais distantes. Se eu só estou na função bem e coloco para baixo, ele vai para o grupo de baixo. Para baixo, o grupo de baixo. Aqui não. Seguro o shift, eu posso ir lá para o quinto grupo de pads. É claro que aqui não tem tudo isso. Mas, ó, tá vendo? Ó, eu estou trocando por grupos, né? Olha lá a tela do meu live. Eu estou dando saltos grandes de grupos, né? Então essa é a função, quando você segura o shift, você pode pular para outras cenas. Para que serve isso? Então digamos que a primeira cena são os backing tracks, os áudios pré-gravados. E digamos que a quinta é a troca de timbres, né? Então você vai lá para a troca de timbres. A sexta, sei lá, ó, como aqui, né? Aqui é o backing track. E aqui está os timbres, troca de timbres, ó. Voltei para a primeira, soltei a bateria, agora vou para outra, trocar timbre, troquei timbre. Diga, voltei para a bateria de novo, troquei a bateria e voltei trocar timbre do Juno. Então assim, esses saltos, né, você pode fazer uma sessão onde você tenha tudo nela, onde um pedaço seja os áudios, né, onde outro grupo de 8 pads seja a troca de timbres, onde um outro grupo de pads seja samples, né, vozes gravadas que você queira disparar e queira soltar. Ou seja, você, como eu disse, você pode fazer o que você quiser. Aqui é a função Kill. Vamos voltar aqui para esse botãozinho aqui, Kill. Ele tem, na realidade, duas funções, né? Você pode controlar o volume do metrônomo, né? Ou, vamos voltar para a tela do live. Eu tenho aqui embaixo, tá vendo aqui, Kill Out? Toda vez no live que eu mudo o endereçamento da saída do Kill, ele vem para a função de escuta, como os DJs usam na CDJ. Ou seja, eu posso, através dessa saída diferente, se eu tiver um canal, eu estou tocando minha base que está saindo normal pelo LR. Aí,
a minha saída aqui, o out está habilitada no outro canal. Então, a partir do momento que eu jogo um canal para cá e aperto solo, esse áudio vai ser escutado mesmo com o volume, mesmo sem volume, ele vai ser escutado por um fone que pode estar recebendo esse canal independente. Para que isso? Para performances ao vivo, ou seja, eu quero saber se esse looping agora vai ficar legal com o que eu vou colocar. Deixa eu escutar ele antes. Aí você escutou aqui, kill áudio. Ah, legal, puf, soltei. Entendeu? Essa é a função kill. Então esse knob, ele tem duas funções. Uma é, se você está com a saída dele na mesma saída que o master, ele vai funcionar como o volume do metrônomo, né? Se não, ele vai funcionar como eu falei, a função de escuta, né, que os DJs usam. Eu tenho aqui em cima também o botão de tempo, olha lá. Né? O tap tempo. Uma coisa muito legal do Ableton Live é que agora que vem o lance, eu vou abrir aqui para vocês uma sessão agora com backing tracks. Às vezes o artista ele é um pouco indeciso, né? Porque a todo momento ele pode ter mudanças, às vezes ele está cansado, ou às vezes ele achou no ensaio que a música estava rápida, agora ele acha que a música está lenta. Então, imagina você pegar os áudios do disco do artista, né? Você fala, agora eu vou trabalhar no Ableton Live com os áudios do disco do artista, lá, vou soltar isso no show. Aí você ficou lá horas, né? Tirando os teclados num grupo, guitarra no outro, backing vocal no outro. Você ficou horas montando isso no Pro Tools, ou sei lá, software que for. E aí chega na hora do ensaio, o artista fala assim, nossa, mas tá lento, né? Pô, refaz pra mim hoje. Pô. Ou então o cara chega e fala assim, nossa, mas aquele tom, nossa, tá alto. Não dá. Agora eu vou mostrar pra vocês a grande mágica do Ableton Live para trabalhar ao vivo, que é a forma dele pegar áudio, não MIDI, áudio e mudar o tempo e mudar o andamento em tempo real. E a forma dele pegar áudio e mudar o tom em tempo real. Entendeu? Eu vou mostrar para vocês aqui uma track. Isso é uma sessão, né, de uma música que era usada no show da Vanessa. Então eu vou mostrar para vocês primeiro a música, como ela é, né? Esse é um backing track. Então vocês estão vendo aqui. Eu tenho drums, kick, né? Algumas músicas eu tenho kick. Deixa eu explicar antes para vocês sobre essa sessão, como ela está montada, né? Eu tenho um primeiro canal, algumas músicas não tinham stems, tinham só o LR, né? Então, era disparada no show como um clique e um LR, né? Outras músicas tinham o kick separado do resto da bateria. Às vezes você pode achar que o kick está baixo no show, né? Pode aumentar. Então, a gente tem essa sessão de backing tracks, ela está distribuída da seguinte maneira. Kick drum, né? Nas músicas que tem o kick separado. Drums, stems, ou seja, um LR só com bateria, sem voz, sem nada. Stems de teclados, stems de back vocal, stems de baixo, metrônomo, né? Aqui, do meu lado esquerdo, vocês podem ver o nome das músicas. Né? Vocês podem ver o nome das músicas. Ou seja, eu posso soltar as músicas por cenas, né? Isso, nos shows, iam por canais separados. Ou seja, a bateria ia numa saída, teclados em outra, baixo em outra, backing vocals na outra. Muita gente usa programação, não sei se vocês já viram isso. Solta um LR e um clique, né? Funciona? Funciona. Mas existe uma coisa física, né? Que altera o som, que é a questão do ambiente onde esse som está sendo propagado, né?
Então, assim, você pode estar num lugar onde aquela mixagem está perfeita, aquele grave está soando. Você pode estar num outro lugar onde aquele grave está absurdamente alto. Então, é extremamente importante, se você quer trabalhar com backtrack de uma maneira profissional, que você tenha uma placa com um maior número de saídas e que você envie isso por saídas diferentes para o técnico de PA poder dar um leve, né, um ajuste fino nessa equalização. Lógico que ele não vai mexer nos planos, né, senão a música pode descaracterizar. Tanto que vocês podem notar que todos esses canais estão em 0 dB, né? Não são alterados, não é para ser alterado. A questão é única mesmo de mandar isso separado para o cara, para ele poder dar um ajuste fino, alguma coisa que pinta demais e tal. Então essa é a sessão dos backing tracks. Paralelo aos backing tracks, eu quero que vocês vejam que eu tenho aqui mais 8 canais que estão do lado desses backing tracks. O que são esses 8 canais? São meus instrumentos virtuais. Então assim, eu consigo numa mesma sessão soltar backing tracks e numa mesma sessão controlar instrumentos virtuais, trocar timbres e tudo mais, né? Vou dar um exemplo para vocês. Primeiro do que eu estava falando da mudança de tempo, né? Você tem que se certificar que esses áudios estão no modo warp. Aí, ó. Estou acionando o warp que ele estava desligado. O metrônomo. E vamos lá. Intro DNA. Ó. Uma voz de regência, né? Ah, o clique tá alto, sei lá. Áudio, mudando tempo, mandando em tempo real. Isso é áudio, não é mídia, hein? Olha lá, tempo real. Em tempo real. Pô, esse tom não tá legal. Pô, vamos mudar hoje. Vamos o quê? Vamos subir meio. Beleza. Vamos subir meio tom. Então tá quase perceptível, né? Vamos subir mais. Subir 3. Peraí que eu não tô alterando aqui. Deixa eu jogar ele pra cá. Vem aqui no canal. Sistema de teclado. Tempo real. Ah, os vocais, né? Sei lá. Ou seja, você tem a flexibilidade. Quem trabalha com banda já deve ter passado por isso. De você, às vezes, querer tocar a música mais rápido. Às vezes, querer tocar um pouco mais lento, às vezes mudar o tom. E o trabalho que vai dar para você fazer isso, se você tiver que mudar tudo de novo, né? Então esse é o grande barato do Ableton. E eu quero mostrar agora para vocês como eu vou trocar os meus instrumentos virtuais tocando ainda esses sistemas. Deixa eu escolher uma música aqui, deixa eu ver. Acho que essa aqui pode ser boa. Peraí.
Deixa eu ver. Olha, eu tô controlando instrumentos virtuais aqui, ó. Olha os canais aqui, acionando. Eu tenho um instrumento virtual aqui. Eu tenho outro. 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 Eu posso trocar isso durante a música. O que que é aqui? Eu tenho um... uma combinação de instrumentos virtuais para cada música. Então, para a primeira música, eu tenho esse aqui. Isso é uma combinação de instrumentos virtuais usando samples, ou seja, não só instrumentos virtuais que estão ali dentro do computador, como também pedacinhos de stems que eu posso fazer, eu posso transformar eles em instrumentos virtuais e acioná-los pelo computador. Então, como é fácil trocar os instrumentos virtuais pelo MPK-49? Então eu tenho aqui, eu customizei, vamos olhar aqui a tela do MPK-49, por favor? Então eu usei esses botões aqui, customizei eles, para trocar os instrumentos virtuais do Ableton Live. Lembrando que são 8, mas poderiam ser 24 instrumentos virtuais acionados por aqui. Eu deixei os faders para mexer no volume deles. E aqui eu posso adicionar qualquer parâmetro. No caso aqui eu estou usando o auto filter em algum deles. Então olha só, tem um instrumento virtual aqui. Aí foi para outra música. Foi para outro instrumento virtual. Outra música, outro instrumento virtual, outra música. Outra música. Outra música. Aqui mais uma vez o meu Juno 106 junto no setup e aqui o meu TB3. Ou seja, eu posso não só, enquanto o meu backing track está acontecendo, tocar os instrumentos virtuais, como também tocar instrumentos externos, né? Então essa é a grande brincadeira da história, né? Então assim, backing tracks no Ableton Live acaba sendo muito simples e muito visual, né? Quem trabalha com isso e já viu como é feito isso em outros softwares, sabe que você vai ter que ficar mapeando os markers e tudo mais. Aqui não, aqui simplesmente você olha a música ali, escolhe, dá o play na cena, pode ser qualquer uma, né? Outra aqui, sei lá. Então assim, muito fácil. Imagina um show com 27 músicas e o cara quer mudar a ordem das músicas, né? Ah, não vamos mais fazer aquela agora, vamos fazer a outra. Beleza, você vem aqui e muda. Então, assim, muito prático, muito fácil, ainda mais com uma plataforma de controle que tem todos esses parâmetros endereçáveis e debaixo da mão. Alguma pergunta? Ah. Bom, já que fala, né? É tão mapeável através dos stems, você fazer o que você quiser com o tempo e com o tom, vocês guardam no show ao vivo uma memória de qual tempo, qual BPM vocês vão usar, qual ponto vão usar, ou você... Ah, antes eu queria falar para vocês, esse projeto novo da Vanessa que vocês estão ouvindo aqui, as sessões, o projeto de essa música em especial, e praticamente todas as músicas do disco, o show novo já tem músicas mais antigas, são outros produtores, mas assim, toda essa fase eletrônica é produzida por um cara muito foda, assim, que é um cara chamado Mr. Jam. Então é um cara que vale a pena vocês pesquisarem o trabalho deles. Então todos esses áudios que vocês estão ouvindo são áudios produzidos por ele. E assim, é um cara que eu gostaria de dar os créditos assim, para vocês depois pesquisarem sobre o trabalho, que é um trabalho excepcional, assim como produtor de música eletrônica, vale a pena vocês conhecerem. Esses áudios que vocês estão ouvindo aqui são do show da Vanessa, do disco produzido pelo Mr. James. Sensacional, assim, é fantástico. Então vamos lá, desculpa que você perguntou.
Estava perguntando se vocês guardam uma lista de BPM de tom. Vamos lá. Ou já é pré-programado? É... 128 BPM, tá vendo? Digamos aqui. É... Também, todas as sessões você diz para ele qual vai ser o BPM. Então, assim, ele já vai automaticamente colocar aquelas músicas naquele BPM. Com relação ao tom, é o tom original. Se tiver que mudar, você muda na hora, né? Você falou sobre a Guarânia. Pô, mas não vou tocar um... Né? Porque é em 3x4. Pô, maravilha. Eu poderia montar uma sessão nova aqui, ó. Né? E eu poderia chamar essa música aqui de... Sei lá. De Guarânia. Né? Eu poderia dizer pra ele que o tempo é... Sei lá, fala um BPM aí, qualquer... 110, né? E que a fórmula de compasso é 3x4, né? Eu vou colocar o meu metrônomo aqui. Fórmula de compasso 3x4. Quando eu soltar aqui, olha o que acontece com o meu timeline aqui, ó. Ele fica 3x4, 110, entendeu? Então, assim, eu posso customizar várias fórmulas de compasso, várias alterações de BPM, isso pode ser alterado durante a música também, programado para ser alterado. Então as possibilidades, como eu disse para vocês, são infinitas, né? Então o que eu queria mostrar para vocês hoje era justamente isso. Programar instrumentos virtuais é um assunto complexo, né? A gente ficaria horas aqui. Mas assim, a princípio eu acho legal, como eu disse, o acesso à informação. E o que eu queria era mostrar para vocês... O que, que você pode fazer com isso, né? E aí, quem sabe, um próximo encontro só sobre instrumentos virtuais, só sobre isso, só sobre aquilo. Mas o importante é vocês conhecerem um novo jeito, né? Uma maneira de trabalhar com esses equipamentos e não só conhecerem as funções dele, né? Esses dois equipamentos são fantásticos, como eu disse, são os equipamentos que eu uso para trabalhar pela flexibilidade e por tudo que eles oferecem. Mas eu acho que o mais bacana era, o que eu queria era mostrar para vocês... Como isso pode, de alguma maneira, fazer parte do setup de vocês ou da vida profissional de vocês? E como vocês viram, pô, usando um Ableton Live, uma controladora como essa, uma PC40MK2, e um controlador como esse, não existe o que vocês não possam fazer, né? Vocês podem gerenciar através deles dois, vários hardwares, né, várias situações. Então, é isso. Alguma pergunta? Uma pergunta que você fez, né? Só para deixar claro. Vamos supor que você vai fazer um show com um cantor imprevisível. Cantor imprevisível. Né? Ah. E de repente ele resolveu... o show tá rolando. Tá bom. Cara, tá lento essa música. Ah. Você tem como alterar na o hora. Andamento em tempo real? Sim, na hora. Por exemplo, sei lá, vamos soltar isso aqui, ó. De novo. Foi exatamente o que você fez, né? É. Pra ficar bem claro que sim, em tempo real. Né? Em tempo real. Vou arpar de novo, peraí. Isso vai ser uma arma, hein, pro... É, você... essa pergunta é muito boa, porque isso acontece... Ah, tá lento, né? Vai. Vou ligar de novo o warp. Né? Você vê que já tava automatizado aqui, que o andamento é 80, né? O amor não deixa. Ah, desculpa. O clique não foi. Peraí. Warp. Posição. Opa, o back vocal não tava. 80. O grande barato é que tudo sempre esteja um warp, né? Se você quiser. Né? Então, você pode fazer o que você quiser, né? Em tempo real, em live, né? Por isso o nome do software, né? Live e com essa controladora. Então, eu queria primeiro agradecer vocês, né, por vocês terem vindo, as pessoas que estavam assistindo em casa. Espero que vocês possam ter entendido as funções desses equipamentos, mas não só entendido a função desses equipamentos, mas o mais importante é ter contato com novas ideias e novas possibilidades, porque às vezes tem muitas coisas que estão por aí que são possíveis e a gente não sabe que são possíveis, né? Então, esse é o grande barato de você poder conhecer dois equipamentos tão fantásticos e um software tão fantástico como esse e chegar em casa agora e refletir, poxa, mas
realmente, eu tenho que ter isso, eu preciso comprar isso, porque olha o que, que eu posso fazer agora dentro da minha realidade, né? Com tudo isso. Então, espero que vocês tenham gostado. Foi um prazer, quero agradecer, né, a eMusic Brands, né, minha parceira. Quero agradecer aqui a DJ Ban. Né, eu tive aqui na... Quando foi que eu vim para aqui para conversar contigo, Ban? Na quarta? Dois dias. Pô, fiquei, assim, apaixonado pela estrutura da escola, estrutura fantástica. Tá de parabéns, o Ban. Todo mundo que me recebeu aqui me deu um super suporte, obrigado. Agradecer ao Ricardo Kawasaki, representante da Ableton Live no Brasil, que também hoje está dando a honra da presença aqui com a gente. E é isso, espero que vocês tenham gostado e obrigado. Valeu!